Clezinho. Ah! Mas o pessoal tá aqui, ó. Tô com o ar desligado aqui, senão eu já ia ver o grupo do pessoal. Puta merda, não vi isso aqui, ó. Peraí. Que é isso aqui, Cleo? Alguém pode me explicar o que é isso? É uma série de absurdos. É tão escancarado, chega a ser ridículo. Passou com um helicóptero despejando mortadela. Cara, o pessoal tá despejando mortadela de helicóptero. Sempre aquele troço ali, ó. Pulsando, enfim. Os caras estão sempre ou sentando ou mamando. Mesa Research Facility. Missing a scheduled urine analysis or radiation checkup is grounds for immediate termination. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately. Work safe. Work smart. Your future depends on it. Puta que pariu, cara. Please
stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity. Porra, né, meu amigo? É, don't fuck, né, man? Não fode, porra. Thank you and have a very safe and productive day. Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late. Cara, o beleza. Tá, vamos ver aqui, vamos ver. Ai, meu Deus. Bunch of messages for you, but we had a system crash about 20 minutes ago and I'm still trying to find my file. Só um momento. We're having some problems down in the site. Hey, what are you doing? Come on, Gordon. You trying to get me into trouble? Veja um vídeo. Veja um vídeo. Só deletou. Cadê? Ué. Get away from there, Freeman. I'm expecting an important message. Pouco me interessa. Vamos ver o pessoal arrancando as calcinhas pela cabeça, clã. Please leave me alone until after the experiment. Ah, eu tô aqui pescando gente decente. Eu não tô aqui buscando uma legião de idiota pra concordar comigo. You supposed to be in the test chamber half an hour ago. Cara, grande merda, cara. Hello. É, clã. Um pouquinho de chá. That's odd. Não, pera. É esse aqui. My God, puta que pariu, clã. I can't, I can't be bothered right now. E vocês vão pagar conta por isso, tá bom? Olha isso aqui, clã. Ai, ai. I wonder if I should run that. Now, where did I leave that shutdown procedure chart? Tem mais coisa aqui que a gente tem que ver. Clica nesse. Já era, tchau, clã. Esse negócio aqui, deixa eu pegar aqui onde é que tá. Não só as lavagens de dinheiro. Pera, deixa eu abrir aqui o negócio. Calma aí, cara. Sorry, sir.
E aí, como é que tá? Gordon, here you are. We just sent the sample down to the test chamber. Menos de 10%, aí sim. Anti-mass spectrometer to 105%. Dorei 5%. Nossa, melhor ainda. Respirar, R$100. Piscar os olhos, R$100. Perguntar se alguma coisa, R$100. Perguntar se tem que pagar R$100, R$100. They're waiting for you, Gordon, in the test chamber. R$100. Access denied. Eu dei 5%, claro. Puta que pariu. What the hell is going on with our equipment? O pessoal não se coordena, o pessoal tá sendo bundão. Então pra que que serve essa merda? Se eu ganhasse R$1 e pagasse 100 pra cada vez que tivesse errado, eu ainda estaria no lucro, tá? I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon. Não mais. Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet. And potentially the most unstable. Beleza. Now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine. I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely. Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong. Ah, yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you. Well... Go ahead. Let's let him in now. Admitam que vocês estão com medo, que é melhor falar a verdade do que ser cuzão, tá bom? A galera que vai ficar com medo. O pessoal vai ficar desesperado. Que vai ser engraçado pra caralho, tá? Ah, mas aqui eu vou fazer uma coisa boa. Tu vai fazer uma coisa boa, que tu diz que é boa, chupando ou sentando essa pica, cara. O problema é teu. Seems to be in order. All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives. Clica nesse. Tá dentro do vai dar merda, né? Todo mundo senta e canta com vaiá. Olha isso aqui, ó, peraí. E todo dia tem gente que fica quieto sobre isso, porque é todo tipo de problema, né? Eu tenho que fazer aqui, eu tenho que mover isso aqui pra cá. Meu Deus do céu. Pera aí, cozinho, é um problema sério. Eu estou com medo. Não,
100 reais. E aí, meus quarentenados? Puta que pariu, cara! Não, agora eu tenho que sair daqui. Agora é importante, eu preciso sair daqui. Não dá, pessoal, não dá. Pelo amor de Deus, isso aqui tá ficou problemático. Eu entrego o ponto que você é foda. Mano, ele tava percebendo. Me tirem daqui. E aí se fuderam, né? Aí tomaram um rabo bonito. Deixa eu ver aqui. Mal e porcamente. Agora entendi o que tá acontecendo. I'm sure the rest of the science team will gladly help you. I predicted all of this, you know. Não, né? Foda-se esse ponto. Ele aparece do nada. Aparece do nada. Muito obrigado. Estou com medo. Não, é medo. É medo. E a única pessoa que vai realmente salvar é você mesmo. E eu tô tipo assim, ó. Modo foro baiano aqui. Se eu for apanhar, eu queria que fosse gravado pra eu poder pegar e dizer que eu apanhei. Cara, matou alguém? Não, ele tropeçou, ele caiu, se jogou. O cara é completamente broxado das ideias. Ah. Tirem isso da cabeça, por favor. Se jogou. Ai, ai. É melhor o celular na minha mão do que do ladrão. Então eu vou pegar
o celular pra mim que eu encontrei, o cara roubou uma carteira. Pá. Melhor o dinheiro no meu bolso do que do ladrão, não preciso devolver, que coisa bonita, né? Quando tu começa a ver onde é que tá a falha, onde é que tá a cagada é enorme. É tão simples. Eu vou ser super sincero, tá? Fica um imbecil. Começa por aí. Não posso salvar ninguém, Claire. Infelizmente não. Só você pode se salvar. Eu vou pegar e ilustrar pra vocês não terem. Pessoal, vocês não estão entendendo. Vocês não estão entendendo. Me desculpa, mas infelizmente, por que que a galera é tão bundona? Então é essa que é a burrice do negócio. Por que que a galera não pega e foca no que realmente importa? Bando de broxas, bando de broxas. Matou alguém. É, essa é uma das partes que eu coringuei pra caralho e passou reto, porque senão eu ficava louco. Cara, o final tava coringando pra caralho, eu tava quase arrancando os cabelos. Qual parte de você não terá nada e será feliz, você não entendeu? Eles vão querer ver se as placas estão em dia. O que é isso aqui? Mais rápido que a eminência pra palavras. Não é pegar e ficar sentado com um patinho levando chumbo, né? I certainly hope you know what you're doing. Pera. O que que tá acontecendo? Pro patrão. É, Clé, e você paga a lagosta. Foge. Porra, cara. Que falta de integridade é essa? Vamos mandar pra cima. Você é bundão. Então é sempre essa história. Tem que sempre dar bitoquinha na cabeça, né, da Jeba. Tem que sempre fazer isso. Na cara de pau. Cara, todo dia isso. Glad to oblige a fellow scientist. Clã,
Não é eu falando, não é eu implicando, não é eu birrando, não é eu nada. O cara começou. Todo dia ele olha aquela coisa, aquela trolha. Hã? Daí o pessoal fica ofendido porque eu critiquei. Eles acham absurdo o fato que eu aponto que é um absurdo. Esse é o absurdo. A failure of this magnitude is extremely improbable. Eu tô aí avisando, criticando. Eles não acham isso absurdo. Olha o que acontece. Vocês vão querer meu fígado. Infelizmente é isso. Imagina, ele se pergunta. Daí tu vai vendo, cara, o que que sobra? Bundão. Bosta. Tá? Tá, pessoal, então eu vou pegar e... Amém. Puta que me pariu, pessoal. Sério. Todo respeito à minha mãe. Puta que me pariu. Eu não tomaria dessas fontes aqui, não beberia dessas fontes aqui. Isso aqui é um problema, tá? Olha aí, ó. Tá indo pra frente mesmo. Tarará, tarará. Entendeu? É tipo... Ai, pô, não estou. Foi de burro. Ah, o mundo vai acabar amanhã. Qual que é a tua opção? Tu tem como se defender? Não tem. Tu ainda vai estar exposto. Tu ainda vai estar vulnerável. Né? Tu não tem nada. Tu não tem uma forma alternativa. Nem mesmo emergencial. O que tu tem que fazer? Isso aí não faz efeito, não surta efeito. Bosta. Daí a questão toda que a gente tem nessa estrutura, pessoas que têm a cabeça ruim. O teu problema é que tu tá cercado de malucos, de psicopatas. Ih, deixa eu... Então o teu problema não é só que o cara vai fazer um show
e o que, que vai acontecer? 30 centímetros de rola e uma 9mm na cintura para andar com bala NTA, saindo com, na frente do puteiro, dando tiro para cima com dois anões e um traveco. Não adianta pegar e ficar tentando mudar a diretriz. É, provavelmente vai distrair você do real problema. Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu ver uma coisa. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Como sempre, cagado. Inventei isso na hora, se alguém pergunte. É que eu já tô coringando faz anos, cara. Cadê? Beleza. Alguém explique o que isso aqui, eu não tô entendendo, Claire. Ficar caindo. É, vamos fazer bem simples, Claire. Vamos fazer bem simples. A pergunta que eu sempre faço pra vocês. Morreram sozinhas, algumas das pessoas eram debilitadas, né? As pessoas aí vão poder ter uma segunda chance de morrer? Vão poder morrer talvez com famílias e amigos perto, né? Vão poder viver dois anos, talvez os dois últimos anos da vida de novo pra poder ter um bom momento. Então foda-se. E foi talvez até agredida, tá? Foi maltratada e tudo mais. Essas pessoas aí vão ser ressarcidas pelo que aconteceu. Isso que importa. Cara, o negócio é matopia, eu já tô avisando pra vocês, Clãzinho. Ué? Boa noite, senhoras e senhores.